Os últimos guardiões que passaram por aqui deixaram marcadores. Registraram muitos movimentos de tropas cabais nas últimas 24 horas.
Temos informações sobre o inimigo se preparando para fortificar este local. Sabem o que fazer, guardiões. Instruções codificadas a seguir.
sul deste continente, estes engramas são mais antigos. Prepare-se para mais. Nós finalmente rastreamos o sinal daquele eco de Oryx. Ele retornou para onde tudo isso começou. Phobos. Sempre uma honra, guardião. O que posso fazer por você, Arcano?